moro no bairro de Guadalupe, aqui na zona norte do Rio, desde que eu nasci, desde que eu me entendo por gente. E o que eu posso falar da zona norte do Rio? Às vezes eu sinto que ela não faz parte da cidade maravilhosa. Então, acho que a minha crítica à nossa cidade, que falta muito para ser maravilhosa, é enorme. Passa pelo transporte, que não respeita o trabalhador, que é motorista e cobrador, pelo trânsito, que está sempre um caos, porque eles começam a obra, ao meu ver, sem nenhuma lógica, onde eles abrem a cidade inteira e nada fica pronto. Então, o povo carioca, que é conhecido pela sua irreverência, pela sua simpatia, está estressado, está sem perspectiva de vida, e isso gera uma agressividade muito grande na nossa cidade. E do ponto de vista da educação, o que eu posso falar com um pouco mais de conhecimento, onde o professor tem que ser assistente social, psicólogo e às vezes pai e mãe, porque aquela criança não tem o apoio em casa e ela vai chorar as mágoas dela é para o professor, mas é aquele professor que tem que trabalhar o conteúdo, aquele professor que está de olho no 14º, tem que bater meta e tem que dar conteúdo. Então, que cultura é essa da educação de professor e aluno? Cadê os outros profissionais da educação? Eu acho que toda escola, não, pública ou particular, tem que ter uma equipe multidisciplinar, uma equipe onde a gente tem o psicólogo, o assistente social, onde o espaço da escola seja um espaço de cultura. Eu acho que não precisa se gastar milhões em fazendo novos espaços de cultura. A escola funciona até às 5h30 da tarde, se for de turno parcial, até às 2h30 com criança, se for em turno único. Então, o que a gente pode fazer nesse espaço no final da tarde ou de noite? Por que não usar aquele espaço para promover uma peça de teatro, para promover um show, promover até o talento daquela própria comunidade? Ninguém está falando em pegar um ator global, um ator de muito longe, uma pessoa famosa para levar para ali, mas procurar na própria comunidade, a escola ter esse espaço de caçar os seus talentos, de promover esses talentos. E nessa mesma situação, o espaço da escola ser o espaço da cultura, aberto também à comunidade. Então são tão pequeninas coisas que podem ser mudadas e nem precisa tanto dinheiro assim. É mais uma boa administração. E é por isso que eu voto no Freixo, sempre votei e pretendo votar. Conheci o Freixo através de amigos que me falaram sobre ele, tive curiosidade, pesquisei a respeito e vi que as propostas dele são bem parecidas com o que eu acredito para o nosso município, onde está tudo interligado, onde quem tem que ser ouvido não é o empresário de ônibus, não é a construtora, é o morador, é aquela pessoa que precisa pegar o ônibus de manhã e fica 3 horas em pé numa condução para chegar no centro da cidade. Com esse tempo eu chego em Resende, mas eu não chego no centro da cidade do Rio. É o estudante que pede a professora para fazer um passeio e quando consegue passa mal tanto tempo dentro do ônibus. É aquela criança que fica admirada quando entra num teatro, quando entra no planetário, porque aquele não é o cotidiano dela. Então, para quem é esse espaço da cultura, se não para os nossos estudantes, se não para a nossa população? A cidade está linda, para o turista no Boulevard Olímpico, nossa senhora, aquilo ali é maravilhoso. Agora, eu evitei ir lá porque eu não tinha disposição para encarar a Avenida Brasil. Da Zona Norte para lá, realmente, é um espaço muito grande.